Eu sou o JP da 3DDigital.com e agora a gente vai apresentar o Everglide Titan edição DKT. Bom, o Titan vem nessa caixa preta, é um tubo de metal, tá? Vem com DKT logo na tampa, sobressaindo. Abrindo o mousepad, a gente encontra o manual da Everglide, falando sobre as especificações do Titan. E agora vamos ao que interessa, o mousepad. Tamanho diferenciado. Titan edição DKT, ou seja, DKT é um dos maiores jogadores de todos os tempos de Counter Strike e qualquer outro jogo FPS. Ele é feito de FiberTech, ou seja, além de ser pano e borracha na base, ele tem uma fibra que deixa a durabilidade, não sei, mas acredito que 20 ou 30 vezes maior do que o mousepad convencional, e um deslize perfeito. Pode ser um mouse leve ou um mouse pesado, qualquer usuário sente a diferença. E a precisão que esse mousepad garante nos jogos, e tanto em aplicativos gráficos como AutoCAD, edição de vídeo e imagem, também faz a diferença. Se você precisa de tamanho e qualidade, esse aqui é o mousepad.